olá tudo bem então hoje eu vou fazer essa mochilinha aqui é uma gracinha vocês também podem estar fazendo para neta para filha para sobrinha ou mesmo até para vender tá usando como chaveiro eu acho que em torno de 4 e 55 reais mais ou menos tá dependendo ok porque você tem que ver a sua dificuldade e também a região que você mora tá. Se for uma mochilinha simples assim, até as 4,50 dá pra vender. Tá bom? E olha só, tem aqui as alcinhas, tá? Aqui eu coloquei uma conta. Se você quiser colocar um botãozinho também, você pode colocar, e olha só, tá? ele é até que grandinho aqui eu coloquei um saquinho a mochilinha não ficar murcha né <laughs> olha só cabe meu dedo aqui tá bom pra fazer essa mochilinha eu usei aqui esta linha tá que é a cota online aqui vai com agulha de 2.5 que é a número 4 até a número 5 que é de 3 milímetros tá essa linha aqui ela tem umas misturas aqui de algodão de uma planta né e nylon tá vocês podem estar fazendo também com restinhos de linha para ficar colorido então por exemplo Aqui eu fiz, né, esta parte, você pode fazer colorido, tá bom? É o contrário aqui, olha só, aqui vai o botão, tá? E aqui fica assim, ó, a partezinha, tá? Que vai o chaveiro, tá? Se você for fazer assim, eu acho que já dá pra cobrar um pouquinho mais, porque dá muito trabalho de ficar arrematando. Tá bom ainda mais coisinhas bem pequenininha assim eu acho que uns cinco reais dá para vender mais ou menos tá eu não sei dependendo do lugar pode ser até mais tá bom e enfim aqui eu vou precisar de tesoura de agulha compatível a linha tá agulha para remate um marcador botões ou contas Aqui no vídeo eu vou fazer com lã tá para vocês conseguirem visualizar certinho né cada detalhe tá assim vocês não perdem nada tá bom então vamos lá então aqui eu vou começar fazendo um laço mágico de duas voltas tá vou pegar por baixo pego a laçadinha e faço uma correntinha, tá bom? Então aqui eu vou fazer pontos baixos: um, dois, três, quatro, cinco e seis, tá? Aqui eu tiro minha agulha, ó. Um, dois três quatro cinco seis então esse é o primeiro eu ponho o um marcador aqui tá porque agora eu vou puxar aqui tá então o que eu vou fazer eu vou puxar essa linha aqui puxa um pouquinho então é essa aqui que está encolhendo tá vendo vê ó tá? Então, essa daqui eu puxo, vou puxar devagar, tá? Porque se eu puxar errado, vai acabar desmanchando aqui. Então, puxo, puxo, puxo até o final, tá? Então, agora é só puxar aqui, ó. Ok? Então, aqui, continuando, eu vou tirar aqui meu marcador, porque aqui eu sei que é o primeiro. Eu dou, aproveito e dar uma puxadinha aqui para minha agulha entrar aqui facilmente, porque aqui tá apertadinho, tá? E faço um ponto baixíssimo. Agora, eu puxo aqui também, ó, tá? Então, agora eu vou fazer a segunda carreira, uma correntinha aqui nesse mesmo lugar. Um ponto baixo aqui no mesmo lugar, um ponto baixo então aqui tem aumento, tá? Então aqui no seguinte eu vou repetir: dois pontos baixos no mesmo lugar. Então eu comecei com seis, agora eu vou ficar com doze, tá? Então aqui é só fazer dois pontos baixos para cada ponto, tá? E não esquecendo, ok. De colocar aqui o um marcador, tá bom? Então, eu cheguei aqui, vou tirar aqui meu marcador, tá? E vou pegar aqui no primeiro e vou fechar com um ponto baixíssimo. Aí eu puxo novamente, ó, puxo bem, tá? Então, agora a terceira carreira, uma correntinha aqui nesse mesmo lugar, tá? Olha só. Vou abrir bem aqui, ó, bem aqui. OK? Vou fazer um ponto baixo e já coloco o meu marcador, não posso esquecer. Tá? E aqui novamente nesse mesmo lugar um ponto baixo. Aqui no seguinte, apenas um. Agora eu vou repetir. Aqui no seguinte, um aumento. Aqui no seguinte, apenas um. No seguinte, um aumento. No seguinte, apenas um. E assim eu vou até terminar. Cheguei aqui novamente, eu tiro aqui meu marcador, tá? Pego aqui e faço um ponto baixíssimo e vou puxar novamente, tá? Faço uma correntinha, então aqui, ó, vou repetir no mesmo lugar um ponto baixo coloco meu marcador tá e aqui no mesmo lugar mais um ponto baixo aqui no seguinte um ponto baixo sozinho aqui no seguinte um ponto baixo sozinho no seguinte um aumento então ficou dois pontos baixos no mesmo lugar então vou repetir um ponto baixo sozinho no seguinte um ponto baixo sozinho no seguinte um aumento então é assim que eu vou seguir fazendo esta carreira então aqui é o seguinte por exemplo aqui eu começo com dois pontos baixos tá quando eu terminar, eu tenho que terminar assim, ó. Que dê certinho. Então, por exemplo, aqui tem um aumento. Aqui tem um ponto baixo sozinho. Um ponto baixo sozinho, tá? Então, nesta carreira, eu tô fazendo assim. Então, aqui no final, eu não posso terminar apenas com um. E também não posso terminar com dois pontos baixos no mesmo lugar, tá bom? Tem que dar certinho. OK? E cada vez que eu estou aumentando, eu estou aumentando 6 pontos a mais, tá? Então aqui, ó, 1 2 3 4 5 e 6, tá? Então eu começo com 6, depois com 12, 18, 24 e assim por diante, tá? Então aqui eu vou fechar com um ponto baixíssimo. Aqui no primeiro, ok? Puxa aqui, faço uma correntinha aqui no mesmo lugar. Vou fazer novamente dois pontos baixos no mesmo lugar. Então aqui já tem um aumento, tá? E não esqueço de colocar meu marcador. Agora eu vou fazer assim: um ponto baixo sozinho, dois. E três tá? Então, aquilo que eu falei para vocês, aqui eu começo com um aumento e vou seguir fazendo quando eu terminar. Então, nessa carreira, tem três pontos baixos, um para cada ponto. Então, aqui eu vou terminar com três pontos baixos, ok? Então, a seguir eu faço o aumento. E aqui um ponto baixo para cada ponto. Aqui, dois e três. Aqui novamente um aumento e três pontos baixos, um para cada ponto, e assim por diante até terminar. Então, chegando aqui, eu faço novamente: ó, tira aqui o marcador, faço aqui o ponto baixíssimo, tá? Então, agora eu vou fazer sem aumentar um ponto baixo para cada ponto. Então, aqui eu faço uma correntinha, um ponto baixo. Aqui nesse pontinho tá, e vou seguir fazendo um ponto baixo para cada ponto, ok. Nessa mochilinha tá, eu fiz 14 carreiras. Aqui, ok, depende muito. É do tamanho que você vai querer às vezes dependendo do material que você estiver utilizando ele pode ficar menorzinho né então é só você seguir fazendo para um tamanho que você quer tá então aqui eu não posso falar que eu vou fazer 14 carreiras. às vezes pode ser que eu faça menos pode ser que eu faça mais tá bom por exemplo, nesse daqui eu fiz 14 carreiras. Nesse daqui eu fiz 14 também, só que dá uma diferença, tá? Aqui eu fiz com mais pontos aqui. Tá? Então, ele ficou mais baixinho. Se fosse para fazer estilo essa mochila, eu teria que fazer um pouco maior. Deu para entender? Então, é só seguir fazendo, tá? Então, aqui eu vou colocar um marcador de cor diferente, tá? Aqui. Pra depois eu contar quantas carreiras eu fiz, tá? Aí, vocês podem estar fazendo do mesmo tamanho, ou menor ou maior, tá bom? Então, onde está aqui o meu marcador é onde eu comecei a fazer, tá? Circular sem aumentar, ok? Então, aqui ó, no marcador um, dois, três.